Que acidente grave, inclusive quem tá nas redes sociais vai ver a imagem aí da caminhonete. Que situação. Fala aí, Oliveira, bom dia. Douglas Batista, bom dia para você, bom dia Celso, a todos que acompanham a programação do Jornal da Manhã. Quero mandar um abraço aqui para os agentes, meu xará Oliveira, meu parceiro Barbosa, mais conhecido, né? E também o meu parceiro Jeová. O Adriano já está comigo aqui, Douglas Batista, e a gente fala sobre essa situação de ontem, rapaz. Imagine você, o esposo trabalhou durante o dia todo, a esposa também, chegou no final da tarde em casa, encontrou seu filho, e aí o esposo resolve fazer uma caminhada e convida sua família para caminhar com ele também. Está caminhando ali na Avenida Salvador, quando de repente uma caminhonete, né, vem e tira aí a vida de um jovem que estava caminhando com a sua família. Que absurdo. Aqui Luiz Eduardo Magalhães, na Avenida Salvador. Adriano, bom dia para você. Seja bem-vindo à Rádio Cultura. Bom dia. Infelizmente, nós estamos aqui para estar relatando novamente uma vida, né, que foi ceifada pelo trânsito da nossa cidade. Sempre é triste, a gente que trabalha na área está falando sobre isso. Mas estamos aqui para trazer todas as informações colhidas no local lá que aconteceu o acidente. Adriano, a informação que você esteve lá no local ontem, já era começo da noite, né? Como foi que se deu essa situação e qual a cena que você presenciou ali ontem, naquele momento, aquele acidente? Então, às 18h50, né, através da central 156, ligaram aqui para informar sobre um suposto atropelamento. Então a gente deslocou uma viatura da Sutrans até o local. Chegando lá, só encontramos o condutor do veículo, porque a suposta vítima já tinha sido levada pelo SAMU para a UPA. O motorista estava muito transtornado, chorando muito, né? E nesse momento ele não sabia ainda que a vítima tinha vindo a óbito, mas ele já estava muito transtornado. O carro estava no local, alguns amigos dele já tinham chegado para prestar apoio a ele também. Então nós chegamos até o local. A primeira coisa que nós fizemos foi fazer o teste de estilômetro nele, né, no condutor, para ver se ele não estava sob efeito de álcool, e o teste deu zero, ele não tinha bebido. E ele falava coisa com coisa, estava muito nervoso, e no momento que eu estava tentando colher realmente as informações, um amigo dele relatou que o cara veio a óbito. Aí ele, nossa, se transformou mais ainda, falava coisa com coisa, mas nós conseguimos colher. Ele afirma que não chegou a ver totalmente, ele disse que viu até um vulto, mas não viu que eram pessoas, devido ao local realmente é muito escuro, lá é muito escuro, inclusive dificultou um pouco o nosso trabalho. Mas quando nós soubemos que a pessoa veio a óbito, a gente pegou o condutor e o carro e levamos para o DIZEP e entregamos para o delegado doutor Leonardo, que era o delegado plantonista ontem, para que ele possa fazer os procedimentos legais, né? O carro estava danificado do lado direito, no para-choque, né, que foi onde atingiu o pedestre, né, que estava fazendo caminhada naquele local no momento. Aqui, o local que você relata na Avenida Salvador, Adriano, qual mais ou menos ali o ponto acima da Avenida São Francisco, abaixo, para a gente ter mais ou menos aqui uma noção? É na Avenida Salvador, já sentido para quem vai ali para os Galinhos, para Muriçoca, né? Você passa ali do Marabá Universitário e você segue onde muitas pessoas fazem trilha de ciclismo. Você fica um pouco fora da cidade. Isso, já é no lotamento Novo Horizonte, mais ou menos ali, né? Próximo ao lotamento Novo Horizonte. Mais ou menos do Universitário para lá do Marabá Universitário, dá mais ou menos 1 quilômetro após o Marabá. Relatos que eles estavam com a família, procede com a esposa e um filho? Sim, no momento da caminhada estava com a mulher, né, e um filho. Graças a Deus não tivemos algo mais grave, né? Que poderíamos estar aqui agora relatando aqui o óbito mais de uma pessoa. Essa vítima trata-se de Wellington, de 30 anos de idade. Wellington. Um jovem aí se projetando para a vida, que infelizmente teve a sua vida ceifada com um acidente. Dessa forma, né, Adriano? Isso. Na verdade, ele tem 32 anos, viu, Oliveira? Mas 32 anos. Isso, nós estamos com o documento dele. Ele tem 32 anos de idade e infelizmente perdeu a vida aí de forma trágica. A sua esposa estava ontem lá no DIZEP na hora que nós apresentamos o condutor do veículo, né? Até para deixar bem claro isso, que eu vi em algumas redes sociais dizendo que o cara estava embriagado. Não, ele não estava embriagado, ele foi feito o teste do etilômetro, inclusive a Polícia Civil pediu o teste para ter provas a mais, né? Contra ou a favor dele. Uhum. Ele não bebeu, não ingeriu bebida alcoólica, ele ficou no local, chamaram o SAMU, ele estava muito transtornado. Eu acredito, para quem trabalha no dia a dia, que foi uma fatalidade. E o local muito escuro também,
ajudou esse acidente a acontecer. Já quero te agradecer, Adriano, nessa manhã de quarta-feira. Hoje é quarta-feira, né? Quinta-feira, desculpa. E a gente pede aí paz no trânsito. No trânsito a vida vem primeiro. E deixo aqui também agora as minhas sinceras condolências, né? O nosso respeito, o abraço da Rádio Cultura para essa família enlutada que perde aí a mãe que perde um filho, a família que perde um filho e a esposa que perde o seu esposo aí, o filho que perde o seu pai. Então, nesse momento, a gente deixa aqui o nosso respeito, nosso carinho e que Deus conforte o coração dessas famílias. Eu quero te agradecer, Adriano, por as informações passadas com precisão. Por isso, Douglas, a importância da mídia séria, da mídia com responsabilidades que traz os fatos e a notícia sempre do tamanho da verdade. A gente ouve e vê e acompanha muitos acontecimentos inverídicos, muitos fake news que são disseminados através do WhatsApp e das redes sociais, mas aqui a gente tem a fonte que estava no local e a gente tem aqui um relato totalmente diferente, né, quando se fala quando se trata desse caso específico do acidente, né? Então ele não tinha ingerido bebida alcoólica, foi uma fatalidade, aconteceu infelizmente um acidente, mais um acidente e mais uma vítima também para o trânsito, Luiz Eduardo Magalhães. Adriano, muito obrigado, boa sorte, bom trabalho para vocês. Eu que agradeço e mais uma vez deixo à disposição da população o telefone aqui do órgão, né, 156, trabalhamos 24 horas por dia, qualquer tipo de situação no trânsito aí pode estar ligando que os nossos agentes estão prontamente aí para ajudá-los. Eu fico por aqui falando para você em nome de Embalagens Freitas, 3221-5671, é o telefone para você ligar, ligue, faça as suas compras, peça o seu produto na Embalagens Freitas, na Avenida Ayrton Senna, ao lado da Feira Municipal, tem Embalagens Freitas para você. Eu falei, 3221-5671. Fico por aqui, vamos continuar acompanhando os fatos e acontecimentos dentro do Informativo Cultura. A gente volta com mais notícias. Douglas e Celso Rios. Ô Oliveira, obrigado pelas informações. Um abraço também para o agente Adriano, que gentilmente atendeu a nossa reportagem. Lamentável, né? Uma fatalidade que aconteceu ontem ali no bairro Novo Horizonte. E infelizmente o acidente ceifou a vida do Elton Souza Barbosa, ele que trabalhava como mecânico em uma indústria aqui de Luiz Eduardo Magalhães. Situação muito difícil, né? Os amigos aí próximos, inclusive meu padrasto, né, Sérgio, ficou realmente muito chocado ontem com essa notícia, que eles praticamente iam trabalhar todos os dias juntos aí no ônibus da empresa, né? Que situação. Eu fico nesse momento só pensando na dor da família. Então, força para a esposa, força para o filho, para toda a família do Elton Souza Barbosa. Aliás, sobre essa questão de iluminação pública, ontem o secretário de infraestrutura afirmou aqui no nosso programa que o gargalo da Secretaria de Infraestrutura hoje é a iluminação pública. E ainda garantiu que até o final do mandato da atual gestão, todas as lâmpadas de Luiz Eduardo Magalhães serão trocadas por lâmpadas de LED. A gente espera que isso aconteça em um espaço curto de tempo, né? A troca dessas lâmpadas e a melhoria da iluminação pública de Luiz Eduardo Magalhães.